Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, local pancada aqui. Faz um tempo que eu não venho aqui, certo? A última vez usei uma lanterna. Foi bacana ali a aparição, correto? Lugar hiper mega pancada. Pra quem conhece aqui, é a Casa da Colina, ok? Espero que vocês curtam o vídeo. Pra quem tá chegando, não esqueça de compartilhar, deixar o joinha. Fortalece aí, pessoal. Ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Rapaz. Não sei se a câmera pegou. Deixa eu segurar aqui a lanterna em cima da câmera. Com o tripé aqui. Acredito que não estou deixando direito aqui a luz aqui, certo, pessoal? Mas é a forma que eu estou segurando aqui até eu passar, certo? Aqui, ó. Pra mim tá passando. Ah.
cara, os bichos vindo no olho. Demais, hein? Horrível. Vindo no olho, pessoal, mas legal. Primeiro eu vou estar dando uma volta aqui no local. Cara, os bichos estão incomodando, pessoal. Fica batendo no rosto, nos olhos, não é legal. Bom, aqui eu sei que tem um buraco ali, ó, um poço, certo? Então eu vou passar por aqui. Cara, dá arrepio, pessoal, de lembrar o que eu já passei aqui no lugar. Eu nunca me aproximei tanto assim daqui, ó, porque tinha muitos galhos aqui, ó. Eu acredito que isso aqui pode ser um poço. Talvez um forno, não sei. De qualquer forma, tem muitas madeiras aí. E a situação ali não é legal. Olha isso, ó. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Olha esse galho, jeito que tá mexendo, ó. Eu sei que tá ventando aqui. Isso aí não vou negar. Tá? Mas mexeu diferenciado aqui, ó. Olha ali, ó. Cara, algo veio aos meus ouvidos aqui agora, mas eu não consegui compreender o que é. Eu peço licença aqui do local. Muitas folhas, pessoal, isso camufla animais peçonhentos aqui debaixo, ó, que não é legal. Escutaram? Diferente o barulho ali, ó.
Hup, hup. Existe algo aí? Escuta isso, pessoal. Rapaz. Opa. E fez barulho aqui agora. Opa. Escuta isso, pessoal, pra vocês terem uma ideia aqui do lugar. Olha isso, como é que eu tô arrepiado aqui, ó. Chega em ruga. Vocês estão vendo? Chega em ruga. Pra vocês... Opa, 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 opa. Ah! Escuta isso. Tá estralando tudo ao redor aqui, ó. Rapaz, você é louco? Cara, retorceu o estômago agora, que vocês não têm noção. Deu tempo pra gente colocar, posicionar a câmera aqui, pessoal, na Alan. A câmera na... Você é louco. Tá pegando um pouco ali da outra lanterna, que eu não sei o porquê, ficou carregando, aparenta tá bem fraca, certo? Bom, sem mais.
Edgar. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Eu peço que você entre em comunicação comigo agora. Se comunique comigo, eu peço. Impressionante, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. É impressionante, hein? E olha a lanterna. Apagou. A vela quebrada, ó. A vela quebrada, cara. E a lanterna sem energia. Você é louco? Você é louco? Apaguei, pessoal. Aqui não vem acontecer nada pior aqui, certo? Cara, foi impressionante. Você é louco. Tem uns toques sim, tá? Você é louco. Cara, sugou a energia da lanterna. Você é louco. Escuta, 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 escuta. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Olha o aparelho. Olha o aparelho, pessoal. Dá uma olhada no aparelho, ó, pra vocês verem. Olha isso, olha isso. Opa! Ah! Você é louco! Cara, e como apagou essa lanterna? Olha aqui, ó. Olha isso, pessoal. Ah, ela tá piscando aqui, ó. Sugou mesmo a energia, tá? Com certeza, se eu deixar aqui, ela vai apagar novamente. Olha lá. Apagou já. Já apagou.
Cara, sugou totalmente a energia dessa lanterna, cara. Cê é louco. É isso aí, eu tô finalizando aqui, certo? Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Sobrenatural. Memória sobrenatural.